A Secretaria de Segurança Pública está investigando a tentativa de emboscada contra o prefeito de Poço Verde. O fato aconteceu na noite desta segunda-feira, na porta da residência do gestor. Uma noite de angústia para o prefeito do município de Poço Verde, Igor Oliveira. Amigos chegaram lá para falar comigo e antes de mesmo de me chamar, de entrar em contato, quando eles chegavam, uma moto saiu da rua da frente, fez o retorno e veio, segundo eles, armados, já gritando, não deixa ele descer, não deixa ele descer, atira. E aí toda a vizinhança viu, saíram correndo, o carro conseguiu sair disparado. Na sede da Secretaria de Segurança Pública do Estado, ele veio pedir ajuda policial. Não tenho nenhum tipo de suspeita. Agora, trouxe aqui a Secretaria de Segurança Pública no dia de hoje essa situação para que eles possam nos ajudar a elucidar essa situação e possamos descobrir o que ocorreu no município de Poço Verde ontem. O prefeito de Poço Verde foi recebido pelo delegado-geral Jonatas Evangelista, que foi surpreendido com a informação de um suposto atentado. São informações ainda superficiais. É de coincidência dos veículos, né? Do veículo que foi abordado e do veículo pertencente à família do prefeito, e pelo fato de ter acontecido a tentativa de abordagem na frente da casa do prefeito. Todas as hipóteses estão sendo consideradas, por enquanto, de forma igual, tá? A gente pode ter tido apenas uma tentativa de roubo, né? Como também alguma tentativa contra o prefeito, que, frise-se, não estava naquele local. Sobre a suspeita do crime de pistolagem, apesar do histórico do município, é precipitado levantar apenas essa suspeita. Não tem informações a respeito de crimes de crescimento de crimes de pistolagem no estado. Os índices de homicídio, eles vêm decrescendo, vêm descendo gradativamente, tá? Temos histórico de pistolagem lá no município de Poço Verde. Isso realmente traz uma preocupação, mas é um histórico passado. Amanhã farei uma visita ao município, inclusive com determinação de novas diligências.